Olá pessoal, aqui é o Ivan de Souza e sejam muito bem-vindos ao canal Tokublog. Muitos personagens de Tokusatsu usam máscaras quando assumem suas identidades heróicas na luta do bem contra o mal. Isso foi inspiração para a reunião de diversos tokufãs produtores de conteúdo a fim de criar a campanha Proteja-se, use máscara. Estudos apontam que o uso de máscaras pode filtrar até 98% das partículas de aerosol, o que diminui o risco do contágio do coronavírus. Apesar de, segundo o Datafolha, 92% dos brasileiros usarem máscaras, muitos veem uma realidade diferente quando saem às ruas. Pessoas que não usam adequadamente, como por exemplo, abaixo do nariz, no queixo, pendurada na orelha, ou que simplesmente não utilizam acessório. Isso aumenta o risco de transmissão do vírus e coloca todas as pessoas em perigo. Por isso, a exemplo dos nossos heróis que sempre lutam pelo bem de todos, você que acompanha o Tokublog, fique à vontade para compartilhar nas suas redes sociais as artes cujos links eu deixo aqui na descrição desse vídeo para promover a campanha. Lembre de usar também a hashtag TokufãDeMáscara para tornar o alcance ainda maior e vamos assim proteger vidas e vencer a pandemia com a ajuda dos nossos heróis. Gostou desse vídeo? Então acompanhe o Tokublog para saber mais informações e curiosidades sobre o universo do Tokusatsu. O endereço é tokusatsu.blog.br. Nos vemos na próxima!